fazendo peguinha de amarelo aí. E o CMA aí querendo cantar na cara dele. Azar. Aí, filho do pirata, granadinha no meio e o mineiro na outra ponta. E aqui a gente tá com Horizonte, Coringa e o F2 de novidade. Tudo se vendo, azar. Azar. Aí, 3 em 12 segundos. Vamos ver quantos dá. Cinco em 30 vai dar 10 no minuto, tá bom? Não, eu queria pensar que vai ver só. Então vamos pra abrir. Não, correu, não tá bom. Tá pegando desde que ano? É só falta de prática. E aí? E o peguinha segue com o peguinha de amarelo do outro lado. Azar.